Estou aqui. Boa tarde a todos. Como vocês estão, galera? Temos mais um dia aqui no nosso terceiro dia de Sicomp. Estamos aqui para fazer a nossa primeira palestra do dia. Espero que todos estejam muito bem. Agradeço a presença de todos aqui, todos que já se conectaram. Vai chegar mais gente aí, se tudo der certo. E, bom, antes de começarmos a nossa palestra aqui com a nossa palestrante, eu gostaria de agradecer aos nossos apoiadores, que eles realmente estão carregando a gente nesse evento maravilhoso, que está sendo a Alura de cursos online, a Connect Way, a Amdocs, Pascoaloto e a apoiadora Fundeb, da Unesp Bauru. E agradecemos nós, a equipe da Sicomp, estamos agradecendo vocês com todas as nossas forças, porque vocês realmente estão ajudando muito a gente a desenvolver esse nosso projeto. Bom, junto disso, gostaria de deixar todos espertos com os e-mails de vocês, porque vamos mandar sempre no nossas novidades sobre o nosso projeto, surpresas que estão vindo por aí, sobre algumas surpresinhas que a gente está tentando fazer. E, em especial, sobre essa palestra, a gente vai ter um jogo de perguntas aqui na palestra, logo após da nossa apresentação, que será feita no nosso site da Slido, usando esse link que vai estar aqui embaixo, esse link aqui embaixo. Então, vocês entrando na nossa plataforma, que vai estar no link da descrição, que seria slido.io, vou verificar daqui a pouco. E inserindo esse link, vocês já podem fazer perguntas, as perguntas vão estar abertas desde o começo da palestra. E é isso. Agora vamos para apresentações. Estamos aqui com Bruna Lopes para apresentar essa palestra maravilhosíssima sobre como conseguir estágio nas grandes Big Techs do mundo. Bruna, boa noite. Boa noite. Tudo certo? Tudo certo, e você? Tudo ótimo, tudo maravilhoso. Espero que você esteja tranquila. Você está com a sua plateia maravilhosa aí. E espero que esteja tudo certo. Boa palestra. Muito obrigada, Felipe. Obrigada a toda a comissão da Sicomp pelo convite de estar aqui. Eu trouxe essa palestra, vou começar a apresentação aqui, que eu dei o nome de Como Conseguir Estágio nas Big Techs. E eu sei que lendo assim parece um clickbait, né? Mas eu vou tentar deixar bem pé no chão, dar umas dicas bem pé no chão de como realmente conseguir, porque eu consegui, eu conheço muitas pessoas que conseguiram e é possível. Então é para isso que eu estou aqui, para conversar com vocês e abrir essa oportunidade, no leque de opções que vocês têm. Então vamos conversar um pouquinho sobre quem sou eu, a minha trajetória na Unesp e também profissional. Quem são as Big Techs? Fala um pouco sobre esse estágio nas Big Techs, como se preparar para eles e conseguir o seu. Conclusões, eu vou deixar vários materiais extras aqui, bem legais para vocês. E também eu disponibilizei esses slides para a comissão, que depois eu imagino que eles vão compartilhar com vocês. E no final vai ter, perguntas e respostas, como o Felipe disse. Vou tentar deixar uns 15, 20 minutinhos até lá. Então, vamos começar. Quem sou eu? Eu sou formada em Ciência da Computação pela Unesp de Bauru. Me formei no ano de 2015. E desde então, eu sou engenheira de software na Microsoft. Eu coloquei esse slide aqui mais para mostrar para vocês que eu sempre fui uma aluna regular que passou por dificuldades como a maioria dos alunos passam. Não tem nada especial, assim. Então, como que eu escolhi BCC? Não, BCC nunca foi um sonho, assim. Eu nunca tive certo na minha cabeça o que eu gostaria de fazer. E eu lembro muito que um professor no colegial me dizia que o curso de computação, ia ter muita demanda de profissionais, pagava muito bem, e isso me chamou a atenção. Óbvio, eu tinha uma certa facilidade com a área, de exatas, né? Então, foi isso que me chamou a atenção nesse curso, e aí eu comecei a pesquisar mais sobre e resolvi tentar. E eu entrei na Unesp, eu não sabia programar, eu não sabia o que era o conceito de programar. Eu aprendi tudo do zero na faculdade. E passei a faculdade sem pegar nenhuma DP, óbvio, sofrendo, né? Como qualquer outro aluno sofre com algumas matérias. Mas não peguei nenhuma DP e também nunca tive a melhor média. Minha média está aqui, foi 7,1 no final do curso. Mas eu entrei no curso
com esse sonho de conhecer outros países, ir para o exterior. Eu sempre tive essa vontade. E eu tive a maravilhosa oportunidade de realizar esse sonho através da Unesp. Eu fiz um ano de estágio na Alemanha, que foi muito maravilhoso. E depois eu fiz 3 meses de estágio nos Estados Unidos, na Microsoft, que também foi uma oportunidade de ouro que surgiu para mim. E também durante a graduação, eu consegui duas bolsas de informática dentro da Unesp mesmo, nos laboratórios daí. E foi basicamente assim. Eu imagino assim, foi uma graduação normal, exceto, né, esse estágio numa Big Tech, né? Então, aqui, para vocês entenderem qual foi a ordem que aconteceu as coisas, entrei no primeiro ano focada bem nas matérias, eu estava aprendendo tudo do zero, então esse era o meu foco. Mas logo no primeiro ano eu já busquei uma coisa diferente, né? E achei essa bolsa de informática num laboratório da Unesp para fazer manutenção no site deles. E quando eu entrei para essa bolsa, eu não sabia o que eu estava fazendo. Eu ia trabalhar com PHP, JavaScript, eu nunca tinha visto isso antes. Eu simplesmente fui indo. Consegui e entrei. E fui aprendendo lá no trabalho mesmo como fazer essas coisas. Aí no segundo ano, quando eu continuei com essa bolsa de informática, e fui também voluntária na Campus Party, foi uma oportunidade também muito legal que eu consegui e que eu super recomendo. É muito divertido ser voluntário, né, nesses eventos grandes assim, na Campus Party, foi muito legal. E foi no segundo ano também que eu comecei a buscar por oportunidades para eu visitar um outro país. E eu pensava mais em Estados Unidos, Canadá, para mim era o jeito mais fácil de conseguir. Então eu buscava oportunidades, né, de intercâmbio através da Unesp, através de empresas tipo a IAS, eu sei que hoje em dia também tem a IESEC, e também empresas de intercâmbio que ofereciam programas de au pair. E no final eu acabei conhecendo o professor Honke, da engenharia, que na época ele estava mandando vários alunos da computação para a Alemanha. E apesar da Alemanha nunca ter passado pela minha cabeça, eu resolvi tentar também. E consegui, depois de fazer algumas entrevistas com o professor, consegui essa oportunidade. E foi um ano maravilhoso que eu passei lá, trabalhando no departamento de TI, de uma empresa chamada Krones. E aí foi outra coisa, né? Eu entrei lá sem saber C Sharp, sem saber programação orientada a objetos. As experiências que eu tinha nessa hora eram o que eu aprendi na faculdade até o segundo ano, e as bolsas de informática. E eu também não sabia alemão. Mas lá fui eu, né? Com a cara e com a coragem, fui lá realizar o meu sonho, e foi um ano muito legal. Aí voltei no terceiro ano, e assim, eu olhava o meu currículo e falava o que que tá faltando aqui, e eu imaginei, bom, tá faltando uma iniciação científica. Aí fui atrás de professores que estavam oferecendo um projeto de iniciação científica. E foi aí que eu entrei em contato com o professor Morgado, do LTIA. E ele, bem nessa época, alguns alunos do LTIA estavam participando de uma hackathon organizada pela Microsoft, chamada Imagine Cup. E eles ganharam alguns prêmios nessa hackathon, e isso chamou a atenção do recrutador da Microsoft. E ele pediu para o professor mandar alguns currículos da Unesp para ele. E foi assim que o meu currículo foi junto, e foi assim que eu consegui a entrevista com a Microsoft, e acabei conseguindo, né, o estágio de 3 meses no time do Outlook. Como vocês sabem, a Microsoft é enorme, né? Então você acaba indo para um time só. O time que eu fui foi o Outlook Desktop. E no final do meu estágio, eu recebi uma full-time offer, ou seja, eu saí de lá com emprego garantido assim que eu terminasse a minha graduação. Então voltei para o quarto ano e continuei as matérias, né? Meu TCC, tudo planejando para me formar e começar o meu trabalho com a Microsoft. E nesse meio tempo eu também acho que não conseguia ficar parada quieta. Aí eu arrumei uma outra bolsa de informática, que dessa vez foi na pós da FC. E dessa vez eu já entendi um pouco melhor o que eu estava fazendo, já tinha uma certa experiência, né? Então, foi basicamente
essa minha trajetória dentro da Unesp, para vocês entenderem a ordem que aconteceram as coisas. Vamos então falar um pouquinho sobre as Big Techs agora. Quem são as Big Techs? Elas são as maiores empresas de TI dos Estados Unidos e muitas pessoas consideram algumas empresas dentro ou fora dessa lista. A que eu coloquei aqui é a mais genérica, né? Microsoft, Google, Facebook, Amazon e Apple. Essas empresas, assim como acho que a maioria das empresas de TI, elas têm esse déficit de profissionais de TI. Tem muito mais vaga do que profissional. Então, essas empresas em específico, elas têm dinheiro para recrutar pessoas do mundo inteiro. E elas têm esse privilégio, né, de poder trazer estudantes do mundo inteiro para ser estagiário para elas. E como funciona, então, o estágio nas Big Techs, principalmente para os alunos aí do Brasil? Geralmente funciona assim. Os recrutadores visitam algumas universidades do país. E no Brasil, eles geralmente visitam USP, UFMG, UFPE, ITA e algumas outras, não são só essas. E eles dão palestras, explicam como funciona o processo, como aplicar. E os alunos dessas universidades, como eles têm muito mais visibilidade nessa possibilidade de fazer um estágio com eles, eles ac acabam aplicando muito mais e acabam esbanjando no tanto de estágio que fazem nessas Big Techs. E aí o que acontece? Alunos que não estão nessas universidades, como por exemplo a Unesp, eles acabam não tentando porque não ficam sabendo que existe isso. E é exatamente por isso que eu estou trazendo essa palestra para vocês, para mostrar para vocês que isso existe e que vocês também podem tentar, não importa se os recrutadores não estão indo aí. É óbvio que vai ter uma certa desvantagem, porque vocês não vão ter aquela informação fresquinha dada na sua mão, certo? Vocês vão ter que ser mais proativos e buscar essa informação vocês mesmos, mas é possível. Então, eu queria muito mostrar aqui um exemplo da timeline de um aluno que estuda numa universidade que recebe esses recrutadores. Esse é um exemplo real de um colega meu que eu conheci durante o meu estágio. Ele é da Universidade da Colômbia. E olha a diferença da timeline dele para mim. Óbvio que eu não coloquei muito detalhe aqui, mas só o principal. No segundo e terceiro ano, ele fez um estágio numa empresa local lá na Colômbia. E daí, no quarto ano, no início de fevereiro a maio, ele conseguiu esse estágio na Microsoft. E aí, no quinto ano dele, ele praticamente, pelo que eu entendo, assim, olhando, né, ele trancou o curso e só fez estágio. Ele aproveitou mesmo, esbanjou as oportunidades ali. Fez um na Microsoft no início do ano, outro no Google no meio do ano, e outro na Microsoft no final daquele ano. E ao final desse último estágio na Microsoft, ele foi oferecido uma oferta de emprego, como foi oferecido para mim, e está aí trabalhando na Microsoft desde que ele se formou. Então, olha só, né, que diferente essa timeline de alguém que recebe um recrutador na universidade, para minha, por exemplo, onde eu só fiz um estágio e só fiz porque o recrutador, naquele evento, foi chamado a atenção porque o pessoal da Unesp ganhou um prêmio, sabe? Eu nunca passava pela minha cabeça aplicar no site de careers da Microsoft. Então, tá aí um grande exemplo de como é possível e tem gente que aproveita muito dessa possibilidade. Esse menino soube bem aproveitar, né? As oportunidades que foram oferecidas. Então, como eu disse, é uma certa desvantagem o recrutador não ir para a Unesp, porém, desde que você seja proativo, é possível você conseguir um estágio nessas Big Techs. Eu vou falar um pouquinho sobre o estágio na Microsoft, e uma coisa que eu esqueci de mencionar lá no começo, eu não estou aqui representando a Microsoft, eu estou aqui representando uma aluna da Unesp que se formou e que teve essa oportunidade super legal e que eu gostaria muito que vocês conseguissem essa oportunidade também, porque eu vejo
muitas pessoas tentando e conseguindo. Então, eu sei muito mais sobre o estágio na Microsoft, obviamente, porque foi o que eu fiz, mas estágio nessas outras empresas vão ser similares, óbvio, vão ter uma diferença ou outra, mas são similares. Eu recomendo vocês darem uma procurada, principalmente no YouTube. Hoje em dia, muitas pessoas compartilham as suas experiências no YouTube sobre como foi o estágio. E então, eu recomendo vocês procurarem sobre as outras empresas por esses meios. Mas sobre o estágio na Microsoft, tem o estágio de verão. Verão no, na América do Norte acontece de junho a agosto. É um estágio de 3 meses. Geralmente recrutam alunos da América do Norte e da Europa, principalmente porque alunos da América do Sul, eles não têm 3 meses de férias no meio do ano, certo? Nossos 3 meses de férias é no final do ano. E é por isso que eles visitam essas universidades para recrutar para o estágio de inverno. O estágio de inverno acontece em dezembro, de dezembro a fevereiro, ou seja, é o inverno da América do Norte. Também dura 3 meses. Eles recrutam alunos da América do Sul, da Austrália, brasileiros. As aplicações começam em janeiro e fevereiro do ano anterior. O começo das entrevistas é em abril. E muito importante de notar, alunos do último ano, se você tá para se formar, você não vai estar tá concorrendo a uma vaga de estágio. Inclusive, você não pode se aplicar à vaga de estágio, senão eles vão negar na mesma hora. O sistema entende, né, que você está para se formar e vai te recusar na mesma hora. Se você for aluno do último ano, você tem que tentar para a vaga de full time, que é a vaga, ou eles falam também de new grad, é a pessoa que está para se formar ou acabou de se formar e não tem tanta experiência profissional. E aí o programa de estágio varia de empresa para empresa. Só dando alguns detalhes também sobre a entrevista, começa em abril. Geralmente são 2 a 3 entrevistas. A primeira entrevista, a primeira fase que eles dizem, é uma entrevista de 1 hora. Essa entrevista era presencial. Eu não sei como que está sendo com o Covid, porque o Covid, infelizmente, afetou bastante o programa de estágio. Mas eu torço para que volte rapidamente ao normal. Então, essa primeira entrevista é de 1 hora, onde eles vão te perguntar um pouquinho sobre o seu currículo e você vai fazer um exercício de algoritmos na frente do entrevistador. E daí, se você passar nessa entrevista, a próxima entrevista vai ser a segunda fase, que é a última entrevista. Ela é de 4 horas de duração. E é a mesma coisa, vão perguntar sobre o seu currículo e te dar um exercício de algoritmo para resolver. E é basicamente isso. Óbvio que não é uma entrevista fácil de se enfrentar, mas a entrevista em si, ela já é um baita aulão, assim, porque o tanto que você se aprende a se portar, a lidar com o nervosismo de estar ali sob pressão, né, com o cara pedindo para você resolver um exercício de algoritmos, isso ensina muito e é como se fosse uma prática de graça, assim, para você conseguir entrar nessas empresas. Então, agora eu vou falar para vocês como se preparar para conseguir uma oportunidade dessas. Primeira coisa, inglês. Infelizmente, o inglês é muito necessário. Você não precisa ser fluente, mas você tem que saber se comunicar bem em inglês e explicar o seu código, explicar o seu currículo. A segunda dica é começa um currículo o quanto antes, para você ver como está a sua situação agora e como você pode melhorar esse currículo. O que que você pode colocar nele para ele ficar um currículo forte? E sabe explicar muito bem cada item do seu currículo em inglês. Aprenda bem a base da computação, principalmente algoritmos e estrutura de dados, porque é isso que cai nas entrevistas. São exercícios de programação, tipo aqueles desafios de programação que caem nas entrevistas. Aprenda a se portar em uma entrevista técnica. E isso daqui vocês vão aprender bastante nos materiais que eu deixei ali no final, porque
Em entrevistas técnicas, tem várias regrinhas que você tem que seguir para você se dar bem. E aqui eu coloquei as três mais importantes delas. Por exemplo, fazer perguntas antes de começar a resolver o exercício de algoritmo que foi dado a você. Esclarecer os requerimentos daquele exercício. Quando estiver resolvendo, pensa em voz alta. Descreva o que está se passando pela sua cabeça para o entrevistador entender como funciona o jeito que você pensa, e isso também ajuda ele a te ajudar a te dizer, ah, você está indo para o caminho errado, tenta de uma outra forma. E também a terceira, bem importante, é sempre testa o seu código no final que você termina de escrever tudo. E essa dica aqui me ajudou muito durante a minha entrevista e eu queria passar para vocês, que é tentar mostrar confiança e entusiasmo por mais nervoso que você esteja. É óbvio que a gente vai ficar nervoso quando tem alguém ali julgando a gente, praticamente, né? Perguntando coisas difíceis para a gente. E, de alguma forma, durante a minha entrevista, por mais nervosa que eu estivesse, eu lembro muito bem do nervosismo, da sensação que me deu. Eu consegui botar um sorriso no rosto e mostrar que eu estava animada de estar ali. E eu acho que isso me ajudou muito a fazer uma imagem positiva na cabeça dos entrevistadores. Então, eu acho uma dica bem legal, assim. Aí eu coloquei aqui algumas ideias para você incrementar o seu currículo. Lembra que eu falei para começar o seu currículo e ver o que que está faltando? Coloquei aqui algumas ideias para facilitar para vocês. A primeira delas é a empresa Júnior. Eu dei uma aula para o pessoal do primeiro ano de ciência da computação e eles disseram que estavam animados para recomeçar a empresa Júnior. É uma ótima oportunidade de você conseguir experiência profissional estando dentro da Unesp e trabalhar com clientes, né? Verificar os requerimentos do cliente e entregar aquilo para eles. Maratona da programação. Isso daqui vai te ajudar a praticar para os exercícios das entrevistas, porque os desafios da maratona são, na verdade, mais difíceis até do que os exercícios nas entrevistas. Bolsa de informática, como as que eu fiz, entrar no laboratório e ajudar eles a manter o site deles, por exemplo, ou manter os computadores. Hackathons, como a Imagine Cup. Eu não sei se o pessoal do LT ainda está participando do Imagine Cup, mas também tem outras hackathons que outras empresas oferecem. A Imagine Cup é da Microsoft, mas eu tenho certeza que o Google, o Facebook devem ter hackathons deles. E isso ajuda a trazer essa visibilidade, aos olhos do recrutador, né? Projetos open source, contribuir para eles. Isso daí está tudo na internet e é muito fácil de se envolver, fazer networking com esse pessoal. Ser um monitor, às vezes ensinando, você aprende muito mais também, né? Projetos pessoais, trabalhos bons da faculdade, aqueles projetinhos que você se orgulha de ter feito, que você olha para o código e fala, nossa, muito bacana. Aqueles que você colocaria num GitHub, por exemplo, para ficar público e para os entrevistadores ou recrutadores olharem. Bem legal de colocar eles no currículo também. Fazer uma iniciação científica. Voluntariado na área de informática e voluntariado em eventos, como a Campus Party, que eu falei que eu participei, a SIGGRAPH, ou até mesmo aqui na SICOMP, exige muita organização, muita comunicação para fazer um evento desse acontecer. E isso tudo são soft skills que a gente chama aqui. Soft skills é quando não são capacidades técnicas, são capacidades pessoais que você ganha fazendo esse tipo de coisa, como conseguir falar em público, conseguir trabalhar em time. Por isso que é bem legal de colocar esse tipo de coisa no seu currículo. E aqui, acho que é uma das coisas mais importantes também, que é aproveita enquanto você é estudante. E eu sei que tentar algo numa Big Tech soa bastante intimidador, mas, gente, vocês não têm tempo a perder. E toda vez que vocês ficarem com medo ou se sentirem intimidados, lembra daquele fulano que eu apresentei há alguns slides atrás. Olha o tanto de estágio que ele conseguiu. Se ele consegue, vocês também conseguem.
E assim, ele tentou, ele simplesmente esbanjou, chutou o balde e foi tentando tudo que via pela frente. Então tenta vocês também. Pior dos casos, você vai receber um feedback que o seu currículo talvez não esteja tão bom. Ou se você conseguir a entrevista e não passar, pelo menos você teve essa oportunidade de fazer a entrevista. Por que que eu digo para vocês aproveitarem enquanto vocês são estudantes? Muitas das coisas que eu mencionei no slide anterior só estão disponíveis para estudantes, ou só são mais fáceis de conseguir fazer enquanto você é estudante. As atividades, algumas atividades extracurriculares, como bolsa de informática, por exemplo, leva algum tempo para elas adicionarem valor no seu currículo. Por isso que é muito importante começar o quanto antes. De preferência no primeiro ano, segundo ano. As entrevistas de estudantes são geralmente mais tranquilas. Então, ponto positivo aí de você tentar antes do terceiro ano, ou antes do quarto ano, né? Porque quem tenta no quarto ano, no último ano, vai estar tentando por uma vaga de full time. As entrevistas de estudantes são mais tranquilas, eles perdoam mais alguns erros, e eles dizem que a entrevista do estudante não é ali, na hora que você está sendo entrevistado. É nos 3 meses que você vai estar lá na empresa, mostrando como você trabalha, como você é como profissional. É ali que eles vão te testar. E é por isso que no final do estágio eles te oferecem ou não uma vaga full-time. Enquanto você é estudante também, é quando os algoritmos e todas as matérias da universidade estão mais frescos na memória. Os vistos para estudantes são mais fáceis de obter. E aqui eu vou contar por que que eu estou no Canadá e não nos Estados Unidos. Eu fiz o meu estágio nos Estados Unidos, só que. E quando eu fiz o meu estágio, o visto foi tranquilíssimo de conseguir. E daí, a hora que eu fui tentar o visto para o meu full time, né? Eu não consegui. Por quê? Porque eu já era formada, já era considerada uma profissional aos olhos dos Estados Unidos, e eu tive que entrar na mesma piscina de candidatos que todo mundo. E basicamente, para conseguir um visto de trabalho nos Estados Unidos, você entra numa loteria. E eu não ganhei nessa loteria, né? 30% de chance de conseguir algo do tipo. A minha sorte é que eles estavam oferecendo, abrindo um novo escritório aqui no Canadá. E aí eles falaram: ah, quer ir para o Canadá? E é óbvio que eu topei. Inclusive, estou aqui desde então, né? Eu amei morar aqui no Canadá e é por isso que eu estou aqui. Mas isso prova o ponto que visto para estudantes são muito mais fáceis. Uma vez que você forma profissional, fica tudo mais complicado. Já mencionei, quando você termina um estágio, óbvio, se você fizer um bom trabalho, e é muito difícil não fazer um bom trabalho, porque durante esses 3 meses você vai ter um acompanhamento, eles vão estar te dando feedback de como melhorar, o que que não ficou legal, o que você está fazendo super bem. Então, geralmente, você termina o estágio com uma full-time offer nas mãos. E isso é muito maravilhoso, porque você volta para a faculdade e você só precisa terminar a sua faculdade e você tem emprego garantido. E então, se você quer muito entrar numa Big Tech e você está no seu bacharelado, está no último ano e você não conseguiu. Uma dica é considerar um mestrado, se isso é uma coisa que você quer muito. Eu vou também nos materiais, tem o canal da Amanda Dias, que também é uma aluna da Unesp de Bauru, e ela tentou durante o bacharelado dela, não conseguiu, e foi lá e tentou durante o mestrado e conseguiu um estágio e está trabalhando na Microsoft desde então. Diferente de mim, ela conseguiu o visto para os Estados Unidos e está lá desde de que se formou. Então, é questão de pensar no que você quer para você. Se trabalhar numa Big Tech é seu sonho, considere um mestrado caso não aconteça durante seu bacharelado. Sim, então tudo fica mais difícil de conseguir uma vez que você se forma. Aí eu achei legal também colocar aqui o meu currículo, que foi para as mãos desse recrutador da Microsoft, para mostrar para vocês que não era coisa de outro mundo. Então, vamos dar uma olhadinha no meu currículo. Aqui eu coloquei educação, né? Deixa eu pegar o laser aqui. Educação na Unesp, bacharelado em ciência da computação. Aqui minha média, como eu falei para vocês, era 7,1. Aqui
eu imagino seja o que mais chamou a atenção, né, dos recrutadores, que é esse estágio de 1 ano que eu fiz na Alemanha. E aqui eu coloquei a bolsa de informática que eu fiz no laboratório da Unesp, que, como vocês podem ver, foi uma duração de 1 ano, ou seja, deu tempo de eu fazer um impacto nesse laboratório, de forma que, se eles me perguntassem isso na entrevista, eu saberia o que dizer. Aqui, a lista de skills técnicas, né? Isso daqui são coisas que eu acumulei desde que eu entrei na faculdade, basicamente. Como eu disse para vocês, eu não sabia programar. Então, tudo isso daqui eu aprendi ou na faculdade, ou na bolsa de informática, ou no meu estágio na Alemanha. E também fui representante do conselho de curso. Então, esse é o currículo que foi mandado, que, assim, na minha opinião, é um currículo simples, uma página com algumas coisas fortes nele, e para mostrar para vocês que não precisa de tanto. Às vezes, né, você vai escrever seu currículo, vai achar que tá talvez um pouco fraco, mas tenta mesmo assim, sabe? E algumas conclusões. Busca pelas oportunidades. Tenta pensar um pouquinho fora da caixa e permita-se pensar alto. Nunca tinha passado pela minha cabeça trabalhar na Microsoft e essa oportunidade foi oferecida a mim, mas raramente vai acontecer de novo. Então, como eu disse antes, vai precisar de uma certa proatividade de vocês. Tenta pensar fora da caixa e pense alto. Permita-se pensar alto e, se for uma coisa que você quer fazer, vai lá e tenta. Prepare-se bem, inglês, currículo, exercícios, e tenta enquanto você é estudante. É muito importante isso. Então, estamos chegando quase no final aqui, a gente abre para as perguntas e respostas. Aqui eu coloquei muitos materiais para vocês começarem a busca de vocês. E se vocês tiverem qualquer dúvida durante esse processo, também tem o meu LinkedIn que eu vou colocar no final. Vocês podem me fazer perguntas por lá, sem problemas. Bom, o primeiro material mais óbvio é o site de carreiras de cada uma das empresas, mas é o site de carreiras para estudantes. Nesses sites que vocês vão achar mais informações sobre como aplicar, como é o programa de estágio em cada uma dessas empresas. E aqui eu coloquei de algumas delas. Aqui, alguns materiais dos recrutadores da Microsoft, e eu acredito que muitos dos conceitos que eles falam aqui também servem para essas outras empresas. A primeira delas é um curso, que é um curso que vai te explicar absolutamente tudo sobre um estágio na Microsoft: como se preparar, como preparar seu currículo, como são as entrevistas e como é o estágio em si. Coloquei também um artigo com algumas dicas de como melhorar o seu currículo. Aqui também tem alguns vídeos sobre como é a entrevista. Aqui o canal da Amanda Dias, que é, como eu disse, ela também é formada pela Unesp de Bauru em Ciência da Computação e conseguiu o estágio durante o mestrado dela. E ela tem esse canal, e, gente, esse canal é maravilhoso. Por favor, vão lá e visitam o canal dela, porque ela fala sobre tudo, tudo sobre como foi conseguir o estágio da Microsoft. Ela, inclusive, traz recrutador da Microsoft para os vídeos dela. Essa moça aqui, ó, que vocês estão vendo com ela, é a Elizabeth, ela é a recrutadora da América do Sul. Então, olha que legal que a Amanda, os materiais que a Amanda disponibiliza para nós aqui, trouxe a recrutadora para falar com vocês. Então, super recomendo o canal como para vocês continuarem a pesquisa, né? Aqui eu também coloquei um canal de uma colega de trabalho minha, do meu time, a Amara. Ela, diferente de mim e da Amanda, ela não é engenheira de software. Ela é gerente de projetos. Então, para quem é do curso de computação ou de sistema de informação e não é muito fã de programar, prefere liderar um projeto, assista esse vídeo e aprenda como que funciona um gerente de projetos nessas empresas. E, como eu disse, o YouTube é uma plataforma muito legal para vocês acharem esse tipo de informação hoje em dia. Muita gente está postando coisas lá.
Aqui, rapidinho, eu coloquei um link sobre o estágio da Alemanha, que até onde eu sei não existe mais, mas caso vocês estejam muito curiosos, vocês podem entrar lá para saber. Inclusive, recomendo conversar com alguns professores aí da Unesp e ver se existe algum tipo de estágio similar a esse, porque foi um ano muito legal que eu passei lá. Aqui, para vocês treinarem exercício de programação, tem dois livros, os mais importantes: Cracking the Coding Interview. Esse daqui é o mais famoso. E aqui também tem outro. Esse outro foi o que eu usei para minha entrevista, porque o Cracking não era tão famoso na época. E hoje em dia também tem sites que ajudam vocês a treinarem esses exercícios. E são isso os materiais. Queria deixar vocês com essa frase aqui, que é: sorte acontece quando a preparação se encontra com a oportunidade. Então, na minha concepção, sorte não é somente estar no lugar certo na hora certa, é também sobre você estar aberto e preparado para essas novas oportunidades. E tenta essas oportunidades, mesmo que pareça intimidadoras. Alguma coisa você vai aprender durante essa tentativa. Então, tenta. E é isso, pessoal. Aqui eu deixei o link do meu LinkedIn para vocês se conectarem lá comigo, se vocês quiserem. Só escreve uma mensagem explicando quem vocês são, de onde vocês são, para eu saber. E se tiverem alguma dúvida que não seja esclarecida agora durante perguntas e respostas, vocês podem me mandar uma mensagem por lá que eu respondo. E agora acho que eu vou passar para o Felipe para moderar as perguntas e respostas. Boa noite, Bruna. Retornei aqui. Boa noite Oi. para o novamente. Muito interessante tudo isso que você falou, em especial nesse final que você falou agora de você aproveitar as janelas que você tem e, putz, meu, por mais você sonhe, por mais teórico que você seja, meu, vai de cabeça mesmo, tenta. Eu acho isso muito relevante em todo esse ramo de tecnologia que a gente tem hoje em dia, em especial quando se trata das grandes big techs, a gente acha tão difícil de encontrar elas. É realmente, tipo, É. é uma proposta muito legal, um jeito de falar, tipo, meu, vai para cima, é isso aí mesmo. Muito boa, Isso gostei muito. mesmo. Gostei muito. Bom, pronto, só mais algumas perguntinhas que a gente vai fazer aqui. O pessoal fez algumas perguntas. Uma da Bora. Márcia, aliás, que está com muita saudade de você. Oi, professora. Vou começar até com ela aqui. Que foi: oi, Bruna, bom te ver. Você sabe por que não é feito o recrutamento na Unesp? Sabe o que é necessário para que isso ocorra? Então, professora, a gente já tentou conversar com os recrutadores sobre isso. Basicamente, o Brasil tem muitas universidades e eles não podem visitar todas. Além disso, a Unesp em si tem muitas branches, tem várias Unesps espalhadas pelo estado de São Ramificações. Paulo. Isso, ramificações. Obrigada. E muitas dessas ramificações têm o curso de ciência da computação. Então, imagina para um recrutador lá dos Estados Unidos que não entende, fica difícil para eles saberem o que fazer. Então, eles acabam indo, infelizmente, para essas universidades mais conhecidas, as universidades que têm mais brasileiros aqui, que acaba sendo a USP, acaba sendo o ITA, o FMG. Então, o que é necessário para que isso ocorra? Bom, a gente pode tentar entrar em contato com os recrutadores e ver se eles podem, né, visitar a Unesp, tirar um dia e aí conhecer, ou pelo menos fazer uma palestra online para o pessoal, né? Ia ser muito legal. Eu posso ajudar a facilitar essa conversa que eu tenho contato desses recrutadores, mas o motivo é basicamente isso. Muitas universidades e eles, infelizmente, têm que escolher algumas. Faz sentido. Bom, você já saiu do Brasil falando inglês? Sim. Bom, diferente de como quando eu fui para a Alemanha, que eu não falava uma palavra, né? Eu voltei da Alemanha falando bem inglês. Eu fui para a Alemanha falando mais ou menos e voltei falando bem. Aprendi na marra. O alemão eu voltei com o intermediário, mas sim, a hora que eu fui fazer a entrevista com a Microsoft, eu já falava inglês. Meu inglês, apesar de eu estar aqui há 6 anos, ele não é perfeito ainda. Ele tem muito sotaque, eu falo coisa errada. Mas uma coisa que você tem que aprender cedo é: não fica pedindo desculpa.
só vai lá e fala. Se você falar errado, eles vão falar, tipo, o quê? Pode repetir, por favor? E fala, sabe? É, eu sei que é fácil falar, mas é que já bati tanto a cara que eu já nem ligo mais. Então, a resposta curta é sim, eu saí daqui falando inglês. Em relação a isso que você falou, em questão de experiência internacional, uma coisa que eu acho muito relevante para essa questão de inglês, de língua estrangeira, meu, perguntem mesmo para as pessoas que vocês estão encontrando de fora, porque uma pessoa, um nativo, vê que você está se esforçando para aprender a língua dele e fala: caraca, você fala uma língua, você fala bem uma língua que não é sua. Cara, as pessoas veem isso de uma forma muito positiva. Corram atrás disso e, mano, botem a cara, tipo, fala, eu quero falar errado para tentar aprender certo. É muito, muito Exatamente. valoroso isso daí. Bom, as oportunidades das Big Techs são iguais para todos? Ou quem tem mais poder aquisitivo tem mais chances? Olha, eu não acho que poder aquisitivo tem nada a ver, assim, porque o que acontece? Você vai mandar o seu currículo, eles vão olhar o seu currículo e ver se chama atenção em comparação com todos os outros currículos que eles têm em mãos, certo? Então, se você estuda numa universidade, pode ser pública ou particular, não importa, mas tem lá muitas coisas legais no seu currículo, é assim que você arruma mais chances. Não consigo pensar no que um poder aquisitivo influenciaria, a não ser se você pague para fazer um estágio em algum lugar, certo? E eu não estou dizendo aqui, por exemplo, de au pair, que não é um estágio na nossa área. Eu estou dizendo se de alguma forma você vai conseguir pagar para fazer um estágio na área de informática fora. Isso talvez daria uma vantagem, né? Para pessoas que têm mais poder aquisitivo. Mas é mais o que você bota no seu currículo e sabe, o que você consegue colocar ali. E eu acho que estando na Unesp, você consegue bastante dessas oportunidades. Na Unesp, em Bauru, né? Eu não sei se tem bastante gente de outras cidades aqui. Trouxemos que sim. Beleza. Você acha que os estágios profissionais são essenciais para uma vaga de Big Techs? Em Big Techs? Não necessariamente se você tiver outras coisas fortes que chamem a atenção no seu currículo. Eu acho que estágio profissional ajuda sim a chamar a atenção, porque a maioria dos alunos não tem essa experiência em estágio profissional, porque são pessoas novas, são pessoas que acabaram de entrar. Então, quem tem acaba chamando um pouco mais de atenção. Até porque eles já vão conseguir te perguntar como você é como profissional, como você lida com tal situação, e você vai conseguir responder verdadeiramente como é que você lida. Então, apesar de eu não achar que é essencial, eu acho que ajuda muito. Você acha mais na parte de desenvolver as suas soft skills e tudo mais? Ou. Eu acho que ter as soft skills ajuda bastante, mas é mais a questão de você desenvolver também suas skills técnicas. Quando você está fazendo um estágio, é onde você mostra mais o seu impacto, comparado com o trabalhinho da faculdade, por exemplo. Né? Sentido. Então, eu acho que, apesar de não ser essencial, é um negócio que vai pesar bastante no seu currículo, que vai adicionar bastante. Ok. Bom, a proatividade que você teve nas suas atividades, iniciação científica, hackathons, na faculdade, você acha que foram mais valiosas na sua trajetória profissional do que as que você teve no seu estágio? Depende. Porque, na verdade, respondendo assim por mim mesma, não. Eu acho que os estágios no meu currículo ou na minha trajetória profissional foram o que mais me adicionaram, principalmente porque eu escolhi seguir a carreira técnica, a carreira profissional, depois de me formar, ao invés da carreira acadêmica. Eu imagino que uma iniciação científica vai ser mais, vai dar mais valor, vai ter mais valor no seu currículo se você for seguir uma na área acadêmica.
Mas para mim, que seguia a área profissional, os estágios foram mais importantes do que as outras coisas. E só para lembrar, eu não. Na verdade, eu nem falei isso, mas eu não acabei fazendo uma iniciação científica. Eu simplesmente entrei em contato com o professor Morgado para tentar, né, começar uma iniciação científica, mas nisso aí já começou o negócio da Microsoft, e no final eu acabei é que não fiz nenhuma iniciação científica. Só para explicar, deixar claro aí. Certo. Beleza. Você acredita que as oportunidades que você criou, qualquer pessoa conseguiria? Será que eles querem dizer, por exemplo, as bolsas de informática que eu consegui? Deixa eu explicar então, mais ou menos, pensando assim na minha timeline. As bolsas de informática foram duas que eu fiz. Eu recebi convite para fazer elas através do meu e-mail da FC, né? Eu imagino que vocês, alunos, devam receber esses e-mails da FC com as oportunidades. Foi através delas que eu consegui essas bolsas de informática. Foi através delas que eu ouvi dizer sobre o professor Ronchi, da engenharia, que estava oferecendo aquele estágio da Alemanha. Então, eu estava recebendo o mesmo e-mail que todos os outros alunos estavam recebendo também, certo? Talvez. Eu sou muito fuçada, então quando eu via isso, eu já ia falar direto com o professor. Não ficava esperando chegar as informações para mim. Eu já ia correndo atrás, ia Era marcando interessado. reunião. Acho que é uma mistura de interesse com ansiedade, quero fazer isso logo. Então, essas oportunidades, sim, eu imagino que qualquer pessoa conseguiria. A da Microsoft, sendo bem honesta, foram alguns currículos que foram mandados, não foram os currículos de todos os alunos da universidade. Então, essa foi uma coisa que nem todo mundo naquela hora, naquele momento, conseguiu. Mas hoje em dia, como não tem recrutador indo para a Microsoft, e eu acabei de dizer para vocês que o que vocês precisam fazer é se preparar, fazer o seu currículo e aplicar no site de Careers, é também uma coisa que qualquer um conseguiria tentar, né? Não é todo mundo que vai conseguir no final fazer, mas todo mundo consegue ir lá e tentar. É, isso aí mesmo. A oportunidade tá aí. Só correr atrás. É difícil, mas é só correr atrás. Bom, em relação à pergunta anterior, em questão de se você ter. Quando digo poder aquisitivo, imagino que a empresa não vá arcar com seus custos de ida para o exterior, fora moradia, alimentação, locomoção e etc. Ou é diferente disso? Muito obrigada por clarificar a sua pergunta, porque isso é uma coisa muito importante que eu nem pensei em falar. O estágio da Microsoft é completamente pago, não saiu um tostão no meu bolso. Eles pagam o seu visto, eles pagam a sua viagem para São Paulo para fazer o visto, se necessário. Se você pedir, né? No caso, eu não pedi, eu tenho minha tia lá, eu fiquei com a minha tia. Eles pagam o seu. Eu acho que eles pagaram o meu seguro de viagem. Que mais? Gente, tudo. A única coisa que eu gastei lá era com a minha moradia, que eles também pagaram uma grande parte. Eu pagava um preço mínimo para morar num hotel que servia janta de 2 vezes na semana. Caramba. Gente, esses estágios, eles mimam tanto os estagiários que é meio difícil de entender como um brasileiro aí que está na bolha das coisas do Brasil. Lá, estagiário é super bem pago, é mais bem pago do que pessoa que está começando como full-time, porque não vai pagar imposto, não paga. Bom, você tem o seu auxílio moradia lá, né? Então sobra mais dinheiro para um estagiário. Isso sem contar os presentes que eles dão. Eu ganhei um Surface, que é o laptop da Microsoft. Muita gente ganha Xbox. Gente, sério, é até meio difícil de imaginar, eu sei, mas é assim. E fora isso, as empresas competem uma com as outras, porque eles querem, né, os alunos para eles. Por isso que aquele moço que eu mencionei foi para Google, depois voltou para Microsoft. Aquilo lá é competição de empresa querendo você, entendeu? E o negócio está feio assim aqui. É muita demanda de profissional e tem muita falta.
Então, resumindo, no estágio na Big Tech vai ser tudo pago para você. O estágio na Alemanha foi um pouco diferente, eu tive que arcar com bastante custo, mas o da Big Tech foi tudo pago para mim. Cara, que beleza. Que oportunidade. Coisa eu tinha perguntado em relação mais cedo, mas depois eu faço. Quanto tempo levou para você aprender inglês? E relacionado a isso, acho que eu posso até botar a próxima, que aprender uma terceira língua faz diferença ou seria um esforço sem muito resultado? Assim, óbvio que quanto mais língua você souber, mais legal vai parecer o seu currículo, mas para você fazer um estágio aqui, ou até o que eu fiz na Alemanha, inglês era suficiente. Então, não, eu acho que seria mais interessante você gastar seu tempo e sua energia em colocando uma coisa mais legal no seu currículo, ao invés de focar numa terceira língua. Então, essa pergunta fora do caminho, quanto tempo você levou para aprender o inglês? Eu fiz escola particular de inglês. Eu confesso que, assim, eu levava, eu fazia, ia lá, fazia minha provinha, fazia o que eu era para fazer e apesar de eu achar que isso tenha me dado uma base boa, eu só fui aprender, saber me comunicar, destravar o inglês, quando eu comecei a ser mais proativa e buscar oportunidades de fazer isso. Assim, hoje em dia eu não sei qual seria a plataforma melhor para vocês fazerem isso, mas eu lembro que na época eu achei uma plataforma que simplesmente botava você com uma outra pessoa aleatória e vocês tinham que conversar. Comigo. Era o Omegle, eu não sei quão perigoso tá o Omegle hoje em dia. Naquela época não era tão perigoso, assim, em termos de se achar uma pessoa estranha, né? E foi Eu ia assim. recomendar a mesma coisa que você falou agora. O Omegle é uma ótima plataforma para você aprender com desconhecidos qualquer língua, qualquer coisa. E, gente, quando eu paro para pensar, eu falo, nossa, eu era meio doida, né? Mas isso é maravilhoso. Porque você está treinando de graça e você tem que destravar. E você não vai destravar com um amigo seu que fala português com você. Entendeu? Você tem que ter muita disciplina para conseguir fazer isso com alguém brasileiro. Óbvio que algumas pessoas conseguem, mas para mim o jeito mais fácil foi me expor, sabe, sem pensar. Só vai. E falando com brasileiros, você tem muito vício de linguagem que brasileiro tem, que no inglês não tem. E Então você não aprende a sotaque. verdadeira dinâmica de falar. Mas eu acho que eu não respondi à pergunta em si. Quanto tempo levei? Gente, quanto tempo? Olha, eu lembro que eu. Ai, vamos dizer assim, 5 anos para eu ficar confortável? Menos, talvez, menos. Porque quando eu fui para a Alemanha, eu tinha uma boa base, mas eu era um pouco travada ainda. E foi lá que eu destravei. Então foi 1 ano para destravar. E desde então, né, foi em 2012, desde então. Meu inglês está melhorando e melhorando, e até hoje ele não é perfeito. Eu não sei se eu vou chegar num ponto que ele é perfeito, porque eu não faço mais aula, eu só falo inglês no trabalho, então eu vou pegando uma coisinha ou outra durante o trabalho. Mas é um aprendizado, assim, Constante. constante. E quando eu acredito que eu peguei a fluência foi quando eu fui para a Alemanha, passei 1 ano lá sem saber alemão. Isso aí deve ter sido a experiência de linguagem de vida. Foi o teste. Nossa. Acho, disso que você falou, a gente até pode levar para a próxima pergunta, que se você acha relevante fazer intercâmbio para aprender ou melhorar só a língua inglesa, para depois você usar isso para você se fazer se aplicar para um estágio numa Big Tech. Acho que a gente respondeu que sim. Aprendam inglês e aprendam com gente de fora, aprendam com oportunidades de fora. Com certeza. Quando você vai para fora, você não tem opção. Você tem que falar inglês, não tem opção. Esse negócio de curso de inglês, o que eu ia dizer é, depende também de quão longo vai ser o seu curso. Para fazer 1 ano, eu acho demais. Eu acho que você poderia focar sua energia dinheiro, sei lá, em tentando fazer outras coisas. Mas se for um curso de 3 meses, uma coisa mais, sabe, enxuto que não vai levar tanto da sua energia, sim, vale a pena. Eu não digo que isso vai adicionar muito no seu currículo, fora o fato de você saber o inglês. Porque ir para o exterior é como se fosse uma viagem, se você for fazer a aula de inglês. Você não vai colocar que você fez uma viagem,
no seu currículo. Você vai falar, bom, aprendi inglês e sou fluente, né? Então, seria mais para focar no inglês mesmo, esse tipo de experiência. Mas sempre válido se você tiver, né, o poder aquisitivo e energia. É uma boa hora para treinar o seu inglês e destravar. Perfeito. Como está o mercado da tecnologia no Canadá? É mais tranquilo as oportunidades por aí? Um pouco difícil essa pergunta. Tranquilo. Tranquilo em questão de, tipo, se tem Assim, de muita fácil vaga, acesso, fácil acesso. requisitos. É assim, gente, quando você se forma, tudo fica mais complicado, não adianta. O seu visto vai ficar mais complicado. Por quê? Para trazer profissional de fora para a América do Norte, isso, se eu não me engano, vale tanto para o Canadá quanto para os Estados Unidos, inclusive para alguns países da Europa, eles têm que provar que não tem ninguém aqui em território canadense que possa fazer aquele trabalho. Portanto, eles estão te trazendo lá de fora. Isso é um processo longo, é um processo que custa muito dinheiro para as empresas. Então, é difícil de conseguir. E é por isso que eu digo, aproveita e consiga esse estágio enquanto é estudante, que você sai do estágio com a vaga garantida, certo? Agora, eles estão contratando bastante remoto. Remoto é tranquilíssimo. Não tem tanta burocracia. Você vai fazer a entrevista, eles gostaram de você, você vai trabalhar remoto para eles. O mercado de tecnologia aqui no Canadá está com bastante déficit de profissionais. E, pelo menos aqui em Vancouver, que é onde eu estou, é um mercado bastante voltado para a área de games, é um mercado voltado para a área de 3D e de filmes. E que mais? Aqui tem o Shopify também, que é um mercado de vendas. Trabalhar com aplicativos de vendas. Marketplace. É isso. Então, é um mercado que está demandando bastante. Eles estão competindo bastante um com o outro para pegar esses profissionais. Mas, infelizmente, não tem um jeito fácil de vir, a não ser que você seja estudante ou que você seja muito bom. E eles consigam provar que não tem ninguém no Canadá para te substituir, entendeu? Nossa, que briga que deve ser isso aí. Perfeito. Você acredita que ter um diploma de proficiência em inglês é um diferencial para conseguir estágios? TOEFL, IELTS, por exemplo, não sei como é que fala esse. IELTS? IELTS, eu sempre falei IELTS. IELTS. Será IELTS, então? Não sabemos, não sabemos, mas enfim, para a Microsoft, eles não pediram nenhuma prova de que eu sabia inglês. A prova foi na hora da entrevista. Então, não. TOEFL, IELTS não foi um diferencial. Se você tiver, coloca no seu currículo, porque aí eles vão saber. Pô, essa pessoa pelo menos a gente sabe que sabe inglês. Mas não acredito ser assim um diferencial muito grande. Você vai precisar disso a hora que você tiver. Por exemplo, a gente está aqui no Canadá faz 6 anos, a gente já conseguiu a residência permanente e já estamos indo a caminho da cidadania. É aí que você vai precisar dessas provas, entendeu? Para entrar na empresa, como tem a entrevista antes em inglês, eu acho que eles não pedem, não. É, acho que uma entrevista verbal, você fala com a pessoa, você já percebe se ela fala ou não, então acho que na entrevista não é tão É. relevante. Ainda mais que você tem que explicar coisas técnicas, né? Tem que saber a linguagem técnica também em inglês. Sim. Bom, essas foram todas as perguntas. Fechamos com o tempo perfeito aqui para a nossa próxima palestra e tudo mais. Teremos uns 10 minutinhos de intervalo aqui, mas Bruna, muitíssimo obrigado pelo seu tempo. Foi maravilhoso esse papo todo que a gente teve. E eu queria agradecer pela oportunidade que você deu para a gente. E muito obrigado. Antes de terminar, eu gostaria de dar alguns avisos aqui. Pelas redes sociais da Sicomp, vocês vão ter acesso a um. Mentira, acho que eu estou falando coisa errada aqui, gente. Mentira, informação errada. Alô, produção? Produção não está me falando. Isso. Bom, Bruna, vou dar uns detalhes aqui agora que Deus acabou de analisar.
Mas é isso. Muito obrigado. A gente Muito vai te. obrigada, gente. Obrigada pelo convite. Isso. Gente, vou passar alguns retoques aqui. Que a gente, pelas redes sociais aqui da Sicomp, vocês vão ter acesso a um cupom de 10% de desconto para os planos da Alura. E que vocês vão receber. E vão receber pelas redes sociais e tudo mais. E é isso. Nossa próxima palestra começa em uns 10 minutos. Acessem a nossa agenda para ver quais serão os eventos. E agora uma palavrinha dos nossos patrocinadores. Você quer mergulhar em tecnologia? Na nossa plataforma você vai encontrar especialistas e líderes nas diversas escolas de data science, de mobile, de front-end e tudo aquilo que é relativo à experiência da vida de uma empresa que trabalha com inovação, que trabalha com software, que trabalha com sistemas, sites e apps. Navegue pelo site, conheça os depoimentos, conheça quem são as estrelas da Alura, conheça os nossos casos de sucesso e vem estudar com a gente. Há mais de 20 anos, nossa missão está ligada a um único propósito: oferecer as melhores soluções de telecomunicações para todos. Através dos nossos valores, nos posicionamos para nossos parceiros e colaboradores com bases sólidas, que nos permitiram acompanhar a jornada da transformação digital de clientes por todo o Brasil. Colaboradores extremamente capacitados e comprometidos em oferecer soluções personalizadas, unindo tecnologia, criatividade e paixão no atendimento ao cliente, agregando valor para aqueles que são parte da nossa história. Exploramos todo o nosso potencial para oferecer um portfólio de referência e oportunidades de desenvolvimento, para que as pessoas vivam seus propósitos e cresçam junto com a gente. Nos orgulhamos de criar as pontes que conectam cada cliente com o futuro. Porque quando unimos nossas forças, coisas incríveis acontecem. E então, vamos juntos criar o amanhã? Conecte-se com o futuro.